vocês agora como vocês fazem para congelar essa massa já assada, né? A gente desenformou ela, né? Ela já esfriou, tá? Ó, ela tá bem resistente, fofinha, ó, bem fofinha, molhadinha ainda, né? Então é importante que assim que essa massa esfrie, você já faça o processo de congelamento, né? O que que a gente precisa então? A gente precisa proteger esse bolo para ele não pegar a umidade do freezer, né? Então eu uso esses discos para poder dar sustentação aqui no bolo e para ficar fácil quando ele descongelar, né? Eu faço isso, coloco um sobre o outro porque eu vou usar dois discos para montar um bolo na altura de 10 centímetros, tá? A altura padrão para bolo verdadeiro. Então eu vou usar dois discos. Se eu vou trabalhar com bolo de 15 centímetros, são três discos desse. Então eu já posso separar, congelar os três discos já juntos, tá? Então o que que eu faço? Eu utilizo as sacolinhas plásticas mesmo aqui. No caso eu vou colocar duas camadas para proteger bem. Eu não gosto de utilizar plástico filme, porque o plástico filme pode deformar o meu bolo aqui. Se eu passar um plástico aqui, ele vai tipo compactar o bolo e ele pode mudar o formato. Então eu faço só colocar. Vira só o ventilador aí pra mim, pra não atrapalhar aqui. Desliga só um pouquinho isso. Ó, eu vou só colocar ele em uma camada e eu vou dar um nozinho aqui na lateral, porque eu vou empilhar esses bolos de quantos eu precisar aqui, certo? Sendo que para mim fazer esse empilhamento, eu tenho que esperar sempre os de baixo congelar e aí eu empilhar o segundo. Então eu fiz um com a lateral, né, com o nozinho na lateral, e aí eu coloco o outro fechando essa parte que eu abri, tá? Ó. E aí eu já faço o nozinho aqui de novo na lateral, só para não atrapalhar. Não atrapalhar, não pegar esse volume do nó aqui em cima, tá? Vou tirar o ar aqui de cima que ficou. E aqui, ó, com segurança, eu já posso ele levar pro freezer, que ele não vai deformar. Eu só tenho que manter ele congelado e eu só colocar o outro pacotinho desse aqui em cima quando esse de baixo estiver congelado. Eu posso aqui colocar a data de fabricação, tá? A data de validade, no caso são 3 meses congelados. E eu posso colocar o tamanho do bolo. Eu posso escrever com um pincel a data que eu fiz, né? Vamos dizer, a data de hoje. Vou colocar aqui só a data de vencimento, 3 meses depois. 3, 4, 5, vai ser no mês 5, né? O vencimento. E o tamanho, 20 centímetros. Porque aí eu sei que esse bolo é o de 20. Eu sei que esse bolo é o de 20 e a validade, o dia que foi fabricado e o dia que foi, que é até o limite que eu posso deixar ele congelado, tá? E aí aqui eu já posso congelar para o descongelamento, né? Eu vou descongelar ele agora para montar o meu bolo. Eu posso tirar ele do freezer à noite e botar na geladeira, se eu vou montar um bolo pela manhã, tá? Agora, se eu vou precisar dele urgente, eu tenho que tirar, esqueci um bolo, ou sei lá, eu preciso de descongelar ele agora para mim já montar. Eu posso levar ele no micro-ondas em dois tempos de 20, de 2 minutos no processo de descongelar. Eu sempre coloco ele assim, e aí eu posso 2 minutos e viro ele, e ele, para poder o micro-ondas, ele age de baixo para cima, né? Então, ele descongela melhor se eu botar das duas formas. Então eu passo 2 minutos e viro e boto mais 2 minutos. E ele já descongela imediatamente e você já pode usar esse bolo. Ele vai ficar até mais amanteigado, mais gostoso, porque o sabor da manteiga pura, certo? Então ele não, vocês não precisam ter medo de congelamento de bolo. Pode fazer os testes, a massa volta perfeita normalmente da forma que foi feita agora, tá bom? A gente vai simplesmente agilizar o nosso processo de produção nesse quesito, tendo as massinhas já congeladas. Você pode fabricar segunda e terça-feira, só fabricar massas e usar elas no final de semana. Você não precisa estar batendo massa na quinta-feira, né?